Então, boa tarde, gente. Boa tarde, bem-vindo todo mundo que está aqui na aula de hoje, na nossa quarta aula do curso Mulheres na Democracia Brasileira. Queria começar agradecendo para não esquecer, igual aconteceu nas aulas passadas, a tradução em Libras, Wallace e Amanda, por esse trabalho tão importante de acessibilidade aqui no nosso curso. Boa tarde, todo mundo. Ana Thalita, Maria Isabel. Quem mais que está dando boa tarde aqui no chat? Maitê. Boa tarde. Eu vou começar aqui o compartilhamento da tela. É só um minutinho que eu vou voltar aqui do início a apresentação dos slides. Pronto. Deixa eu compartilhar de novo. Pronto. Então, gente, essa é a nossa quarta aula do curso Mulheres na Democracia Brasileira, Direitos de Cidadania e Participação Política. Para quem está aqui na primeira aula, eu sou a Beatriz Rodrigues Sanches. Atualmente eu faço pós-doutorado lá no SEBRAP, sobre o tema da relação entre os movimentos feministas e o poder legislativo. Então, tenho estudado essa questão dos direitos de cidadania e participação política das mulheres já há algum tempo. E a aula de hoje, a nossa quarta aula do curso, vai falar sobre esse tema, que é o tema do direito ao voto e os movimentos sufragistas. Então, só recapitulando um pouco as aulas anteriores, na primeira aula, se vocês lembrarem, a gente fez uma discussão mais teórica sobre as contribuições da teoria política feminista para a discussão sobre os direitos e a cidadania, e aí a gente discutiu a questão da divisão entre o público e o privado e outras contribuições das teóricas feministas para o debate. Na segunda aula, a gente debateu um pouco mais especificamente sobre as teorias feministas da representação política. Na terceira aula, que foi na semana passada, a gente discutiu sobre o conceito de interseccionalidade e como ele ajuda a gente a perceber as diferenças das experiências de vida das mulheres, entendendo que esse grupo, mulheres, não se trata de um grupo homogêneo nem universal, tentando entender como os recortes de raça, classe e orientação sexual influenciam na experiência de vida das mulheres. E hoje, tendo toda essa discussão teórica que a gente fez até aqui, a gente vai ter uma discussão um pouco mais de caráter histórico, para retomar a luta dessas mulheres pelo direito ao voto, pensando especificamente no caso brasileiro, né, que é o tema aqui do nosso curso, mas também tendo a referência de outros movimentos sufragistas, além do movimento sufragista no Brasil. Então, o roteiro que eu preparei para a aula de hoje tem esses quatro pontos principais. Queria começar com uma discussão sobre o movimento sufragista, de uma forma mais geral. Em seguida, trazer a história de algumas pioneiras brasileiras na luta pelo direito ao voto, algumas mulheres que se destacaram nessa luta. Em terceiro lugar, discutir um pouco aquilo que a gente tinha falado na aula anterior sobre a classificação do movimento feminista em ondas, pensando também a primeira onda do movimento feminista, não só como a onda caracterizada pela luta pelo sufrágio, mas também a luta das mulheres negras pelo fim da escravidão, que era uma luta que era contemporânea à do movimento sufragista, né? Então, enquanto algumas mulheres estavam lutando pelo direito ao voto, outras mulheres estavam lutando também pelo fim da escravidão. Então, queria trazer esse outro aspecto da primeira onda feminista. E aí, o quarto momento da nossa aula, o debate, a partir das perguntas que vocês forem colocando no chat ao longo da aula, das dúvidas que forem surgindo, e claro, falo novamente, né? Quem quiser se inscrever para falar no microfone, com voz e tudo mais, fica muito à vontade para fazer isso, mas também, se não quiser, pode conversar, mandar pelo chat e a gente vai conversando ao longo da aula. Que esse momento final tem sido bastante rico, esse momento da nossa troca aqui, esses minutinhos finais. Então, vamos começar com o primeiro ponto da nossa aula, que é falar sobre o movimento sufragista.
Eu começo trazendo essa citação da Branca Moreira Alves, que é uma referência do movimento feminista no Brasil. Inclusive, ela é uma feminista histórica, né? Ela sempre acompanhou, tanto em termos teóricos quanto em termos de movimentos sociais, a luta das mulheres no Brasil. E ela tem um texto que fala sobre o movimento sufragista, que foi um dos textos que eu usei na preparação para essa aula, em que ela fala o seguinte: a história do movimento sufragista é a história da resistência masculina à emancipação da mulher, ainda hoje viva em maior ou menor grau em toda parte, o que justifica a continuidade da luta feminista. Então, acho interessante começar com essa citação para a gente pensar o quanto a luta pelo sufrágio, apesar de ser uma luta que historicamente está lá no início do século XIX, a gente ainda hoje tem os reflexos dessa luta, né? Não só por a gente ter conquistado direitos políticos ao longo do tempo, mas também pensar aquilo que a gente ainda não conquistou, né? Aquilo que a gente precisa avançar para ter de fato uma democracia igualitária entre homens e mulheres. O movimento sufragista dos Estados Unidos foi a principal fonte de inspiração para o movimento brasileiro. E aqui é interessante a gente pensar, né, nas diferenças entre os movimentos sufragistas. Enquanto lá nos Estados Unidos a gente tinha um movimento sufragista com menor grau de radicalidade, se a gente compara com o movimento inglês, por exemplo. No caso do Brasil, a gente teve uma similaridade maior entre o movimento sufragista aqui e o movimento dos Estados Unidos, porque as táticas utilizadas pelo movimento foram principalmente táticas relacionadas à relação com o Estado e à institucionalização do movimento, e não tanto práticas mais radicais, como, por exemplo, as sufragistas na Inglaterra utilizaram, como, por exemplo, colocar fogo nos lugares ou tacar pedra em alguns dos lugares públicos. Então, o movimento sufragista inglês, ele tinha um outro repertório diferente do movimento nos Estados Unidos, né? E o movimento no Brasil foi mais parecido com o movimento nos Estados Unidos. E se a gente pensa, então, o contexto em que se deu a luta sufragista, era um contexto em que o simples fato de falar em público era considerado inapropriado para as mulheres. Então, se a gente retoma aquela discussão da divisão entre o espaço público e o espaço privado, pensando que historicamente as mulheres, especialmente as mulheres brancas e de classe média, né, ficaram restritas ao espaço do lar, falar em público já era uma coisa muito diferente para as mulheres naquela época. Quanto mais querer votar, querer exercer o seu direito político. Então, a gente pode imaginar o quão ousadas foram essas mulheres, né? O quanto corajosas elas tiveram que ser para trazer essa pauta para a esfera pública e defender o direito ao voto feminino. Em 1868, a gente tem a criação do jornal The Revolution, que é um jornal que foi criado nos Estados Unidos para criticar as leis que excluíam as mulheres do direito ao voto, os costumes patriarcais que ainda colocavam as mulheres em posições subordinadas, o papel da igreja na subordinação da mulher, falava sobre a questão do divórcio, a organização das mulheres operárias e pensava o voto como esse instrumento de participação política. E aqui eu trouxe esse marco do ano da criação desse jornal, porque aqui é um elemento muito interessante para a gente pensar o movimento sufragista, que era justamente o papel da imprensa e dos jornais na defesa do voto feminino. Então, a gente teve no, nos Estados Unidos a criação desse jornal, e no Brasil, como a gente vai ver mais para frente, também as mulheres criaram uma série de jornais para discutir a questão das mulheres, e especificamente a questão do direito ao voto. E se a gente pensa naquela época, né, que não existia internet, que não existia redes sociais, que não, as formas de comunicação eram muito diferentes, a importância dos jornais e da imprensa, dos jornais impressos, né, era muito mais importante do que hoje em dia. Era a forma que elas tinham de fazer circular essas ideias, de fazer, de defenderem, né, os seus pontos de vista. Então, essa questão da imprensa feminista é bem interessante para a gente pensar a questão do sufrágio. Ainda falando no contexto dos Estados Unidos, a gente teve
a criação da National American Woman Suffrage Association, que era uma associação em defesa do voto feminino, né? Como diz o próprio nome da organização. E ela foi muito criticada, essa organização, por reproduzir alguns estereótipos de femininidade e por limitar a luta da organização aos direitos civis e políticos. E aqui, na verdade, está uma crítica não só a essa organização específica, mas é uma crítica que o movimento sufragista historicamente recebeu, primeiro, por reproduzir esses estereótipos, então reproduzir a ideia das mulheres como maternais, como mais sensíveis, e tudo aquilo que a gente discutiu nas aulas anteriores desses estereótipos relacionados às mulheres, e elas usaram isso reforçando esse papel das mulheres para defender o voto feminino, em vez de defender o voto feminino numa discussão que questionasse esses papéis de gênero, né? Então, esse é uma primeira crítica que o movimento sufragista sofreu. E a segunda crítica, no movimento ter se restringido à luta por direitos civis e direitos políticos. Então, se a gente relembra também toda aquela discussão da Nancy Fraser sobre representação, reconhecimento e redistribuição, como essas lutas devem acontecer de maneira articulada para que as mulheres possam ter uma emancipação mais completa, se a gente pensar aqui, a gente estava pensando especificamente na discussão sobre representação, né? Mas elas não estavam questionando, por exemplo, o fato das mulheres terem menores salários ou das mulheres exercerem funções mais precárias do que os trabalhos dos homens. Então, a discussão sobre a redistribuição não estava muito presente no movimento sufragista e também a discussão sobre reconhecimento, né? Não estava tão em evidência, e daí essa é uma outra crítica feito ao movimento sufragista. E na Inglaterra, como eu disse anteriormente, as táticas dos movimentos sufragistas foram mais radicais e também as formas de repressão do governo ao movimento sufragista foram mais radicais, né? E aqui eu trago como uma referência para a gente pensar o movimento sufragista, especialmente na Inglaterra, esse filme chamado As Sufragistas, que é um filme relativamente recente, né? Acho que deve fazer o quê? Uns 10 anos que ele foi lançado. E ele trata do movimento sufragista na Inglaterra, mostrando essas táticas do movimento e como elas se articularam naquele contexto para conquistar o direito ao voto. Então, acho que é uma referência legal de filme para quem quiser se aprofundar nessa discussão. E a repressão ao movimento sufragista, ela incluiu diversos aspectos, né? Então, eu destaco aqui as prisões ilegais, os maus tratos, as greves de fome seguidas de alimentação forçada. Então, essas mulheres faziam greve de fome para ter o direito ao voto, e depois eram obrigadas a se alimentar forçadamente. Então, todas essas formas de repressão foram utilizadas para barrar a demanda do movimento sufragista pelo direito ao voto. Então, às vezes a gente pensa, né? Ah, o direito ao voto foi uma coisa que foi conquistada de uma forma relativamente pacífica, né? Se a gente olha para a história do movimento sufragista, a gente vê que, na verdade, não foi assim, né? Tinha uma tensão muito grande entre as mulheres que faziam parte do movimento e o status quo, né? Entre os governantes, as pessoas que já tinham o direito ao exercício do voto, elas tiveram que comprar uma briga grande, né, naquele contexto para conseguir o direito ao voto. Aqui trago uma foto do movimento sufragista. Aqui, nesse caso, é o movimento sufragista na Inglaterra, né, e os cartazes que elas levavam nas manifestações, nos atos, em defesa dos votos para as mulheres. E também eu trago nesse slide um pouco histórico do movimento sufragista e do direito ao voto, né, em outros países, não só no Brasil. Então, aqui no Brasil, a gente tem o sufrágio feminino desde o ano de 1932. E aqui é importante dizer, né, de que ele foi o sufrágio foi fruto da luta dessas mulheres, das sufragistas, e não apenas um cálculo dos partidos políticos. Isso aqui eu estou dizendo porque eu não sei se quem já fez outros cursos comigo, já teve aula comigo, deve ter já ouvido essa história. Mas tem dentro da ciência política um cientista político
conhecido, né, que é uma grande referência na área, que é o Adam Tchevorsky, e ele tem um artigo escrito sobre o sufrágio feminino. E nesse artigo ele fala que o sufrágio feminino, ele não foi uma conquista das mulheres, mas ele tinha sido um cálculo político dos partidos que estavam no poder, de que se eles não defendessem o sufrágio, eles não seriam reeleitos, esses partidos. E aí ele tem esse artigo, inclusive ele veio para o Brasil discutir numa época e tudo mais. E aí é interessante a gente pensar nesse caso, o que que fez com que o cálculo dos partidos políticos mudasse, né? Por que que de uma hora para outra deixou de ser vantajoso para os partidos defenderem o voto das mulheres, não defenderem, né, o voto das mulheres? Justamente por conta dessa pressão social que vinha do movimento sufragista, que não achava que não seria mais legítimo que as mulheres deixassem de votar. Então, acho que é importante a gente sempre pensar nesses termos de retomar esse ativismo político que foi feito em torno do sufrágio e não pensar simplesmente como se fosse uma concessão dos homens que estavam no poder para as mulheres, né? Porque teve muita luta para que o voto feminino fosse conquistado. O primeiro país no mundo a adotar o sufrágio feminino foi a Nova Zelândia, em 1893, então no final, né, do século XIX. A gente teve os dois movimentos que são as principais referências na Inglaterra e nos Estados Unidos, como eu citei anteriormente. Na Inglaterra, o sufrágio foi conquistado em 1918 e nos Estados Unidos em 1919. Então, se a gente pensa, né, teve uma diferença de algumas décadas em relação à conquista do sufrágio na Inglaterra e nos Estados Unidos e no Brasil, mas também a gente pode perceber que outros países demoraram ainda mais que o Brasil para conquistar o direito ao voto. Então, também acho que é importante a gente ter esse panorama mais internacional da luta pelo direito ao voto para entender como as mulheres também se articulavam internacionalmente, né? Como essas referências de outros países vinham para o caso brasileiro e como as próprias sufragistas no Brasil se inspiravam na luta dessas outras mulheres em outros países. E esse dado eu acho interessante, que na Suíça as mulheres só puderam votar em 1971, então quase já no século XX, né? Se a gente pensa, 1971 não está tão distante da gente. E isso é um fato que vai um pouco na contramão da ideia que se tem em relação aos países, teoricamente mais desenvolvidos, seriam aqueles em que as mulheres teriam maior igualdade de gênero. Aqui, o caso da Suíça, a gente pensa que é um país considerado desenvolvido, né? Mas que só em 1971 as mulheres conquistaram o direito ao voto. Boa tarde, todo mundo que chegou depois. Bia, Solange, Tatiane, bem-vindas à aula. Não tem problema em relação ao atraso. Se vocês perderam os minutinhos iniciais da aula, depois vocês pegam a gravação e assistem lá no YouTube, que fica gravado. Ah, aliás, já que eu fiz essa pausa para falar disso, falar que os slides da aula anterior ainda não estão disponíveis, mas eu vou mandar os slides da terceira aula, que foi a aula anterior, e os dessa aula, nessa semana. E daí vai estar lá na plataforma para vocês terem acesso também a esse material. Deixa eu passar aqui. Pronto. Então, o último país a adotar o voto feminino foi a Arábia Saudita em 2015. Então, era a Arábia Saudita, só em 2015 as mulheres puderam votar. E a Arábia Saudita até hoje é reconhecido, né, como um país que as mulheres têm mais dificuldade em obter alguns direitos. Por exemplo, não sei se vocês lembram, mas também foi recentemente que na Arábia Saudita as mulheres puderam dirigir pela primeira vez. Antes as mulheres não podiam dirigir. E, enfim, vários outros direitos que as mulheres apenas recentemente conquistaram naquele país. O principal argumento contra o voto das mulheres, contra a participação política feminina, era essa teoria da duplicação do voto. O que que era essa teoria da duplicação do voto?
A ideia de que as mulheres não deveriam votar, porque se elas votassem, elas simplesmente duplicariam o voto dos seus maridos, reproduziriam o voto dos seus maridos, o que não alteraria o resultado da eleição. O que é super equivocado, acho que hoje em dia ninguém mais defenderia isso, mas se a gente pensa, né? Por exemplo, primeiro as mulheres que não eram casadas, né? Como que a gente. Como que essa teoria valeria para as mulheres que não eram casadas? Em segundo lugar, que essa ideia da teoria da duplicação do voto não via as mulheres como sujeitas autônomas, com pensamento próprio, com capacidade de decidir, né? Então, achando que elas simplesmente reproduziriam o voto dos maridos. Mas isso era uma teoria que era muito vigente naquela época e que fazia e que tinha eco, né, nos posicionamentos daquelas pessoas que se posicionavam contrariamente ao voto feminino. Um outro aspecto importante quando a gente pensa a questão do sufrágio é a questão do analfabetismo, né, e da exclusão política das mulheres, como essas duas coisas se relacionam. Por quê? Como vocês devem saber, o voto de pessoas analfabetas, no caso brasileiro, só foi conquistado com a Constituição de 88. Então, super recente também. E as mulheres eram as principais pessoas entre a população analfabeta. Então, apesar do sufrágio ter sido conquistado em 1932, muitas das mulheres, por serem analfabetas, continuaram sem poder exercer esse direito, né? Então, importante também a gente pensar que, apesar do sufrágio ter sido conquistado em 32, muitas mulheres continuaram sem poder votar. Então, além dessa questão do analfabetismo, tinha essa questão da voluntariedade do voto para as mulheres sem renda própria. Então, a ideia de que, a ideia não, né? O fato de que as mulheres não eram obrigadas a votar, o voto era facultativo para as mulheres, enquanto para os homens era obrigatório. Isso fazia com que as mulheres que estavam em relações de dominação dentro do casamento, não pudessem exercer esse direito, né? Não tivessem essa obrigação de votar. E isso gerou uma desigualdade de gênero bastante importante para a gente pensar, né? Então, só as mulheres que tinham renda própria que poderiam exercer esse direito ao voto, enquanto as mulheres que não tinham renda própria não poderiam. E isso faz com que, se a gente pensa, né, naquela época, 1932, ainda eram poucas mulheres que tinham trabalhos formais fora de casa e tudo mais, o que contribuiu para essa manutenção da desigualdade política. E aqui eu até trago, né, a citação da lei que afirmava isso, né, de que os homens maiores de 60 anos e as mulheres em qualquer idade podem isentar-se de qualquer obrigação ou serviço de natureza eleitoral. Então, os homens maiores de 60 anos as mulheres em qualquer idade não eram obrigadas a votar, o que na prática fez com que elas não pudessem exercer esse direito. E essa regra caiu apenas em 1965, algo quase 30, não, 33 anos, né, depois da primeira vez que as mulheres tiveram direito ao voto. Deixa eu ver aqui o que vocês estão comentando no chat. Boa tarde, Helena. A Eliane, oi Eliane. Bom ter você aqui de novo na aula. Quando a questão é gênero, somos sempre as últimas a terem os direitos reconhecidos, a Eliane está falando. A Patrícia falou que o nome não aparece. Ah, é Suzete. Ah, o Suzete, depois a gente manda o link. Se alguém também tiver aí, faça o link do canal do YouTube para assistir às aulas anteriores, eu agradeço. Se puder mandar, senão depois eu mando também no final da aula aqui no chat. A Eliane está falando sobre o voto da mulher ser igual ao do marido. Na minha pesquisa, tem uma entrevistada que relatou ser muito cobrada dentro do partido político onde ela e o marido eram filiados, porque ela votava diferente dele, isso há 30 anos atrás. Então, ótimo exemplo para a gente pensar, né? Não era uma coisa tão antiga assim, essa ideia de que as mulheres
devem reproduzir o posicionamento político dos seus maridos. Então, esse exemplo que você está trazendo mostra o quanto essa é uma discussão ainda que faz sentido, infelizmente, né? A gente tem que dizer que as mulheres têm autonomia para pensar de forma independente dos maridos, né? A Lilian está falando aqui sobre a questão dos materiais. Obrigada por ter compartilhado aí as instruções, Lilian. Aí tá, os materiais estão no Simpla, como a Lilian disse, e ela colocou ali as instruções para acessar. Depois vocês dão uma olhada lá na plataforma. É, e agora falando então sobre o movimento sufragista no Brasil especificamente, né? A gente teve esse panorama um pouco mais internacional da luta das mulheres pelo direito ao voto. Vamos pensar agora um pouco no caso brasileiro. Então, aqui no caso do Brasil, a gente teve também a importância desses jornais redigidos por mulheres. Então, em 1852, vejam isso, né? 1852 era 80 anos antes do sufrágio feminino ter sido de fato conquistado. Então, nesse ano foi fundado por Violante Bivar e Valesco esse jornal que se chamava o Jornal das Senhoras. Já a Francisca Senhorinha da Mota Diniz, em 1873, então alguns anos depois, funda o jornal Sexo Feminino, que era um jornal abolicionista, republicano e sufragista. Então, aqui é interessante a gente pensar também na vinculação que a gente vai falar mais para frente da luta pelo sufrágio com a luta pela abolição, né? Como essas duas lutas estavam andando juntas naquele contexto. O argumento principal usado pelas sufragistas, aqui no caso brasileiro, era de que as mulheres não estavam expressamente banidas do direito ao voto no texto constitucional. Então, se você lia a Constituição da época, não tinha nenhum artigo específico dizendo as mulheres são proibidas de votar, ou algo parecido com isso. Então, elas falavam, já que não haveria uma proibição expressa, a interpretação poderia ser a de que as mulheres teriam esse direito ao voto. Já o argumento dos constituintes contra o sufrágio era que o legislador, no momento que ele escreveu a Constituição, ele não tinha a intenção de permitir o voto feminino, e tão evidente seria isso que ele nem cogitou incluir as mulheres entre os impedidos. Então, o fato das mulheres não estarem citadas entre as pessoas que não poderiam votar mostrava que aquilo era uma discussão tão descabida na cabeça desses legisladores que eles nem teriam pensado na possibilidade de impedir o voto feminino, porque seria óbvio que ele era proibido, né? Então, essas disputas de narrativa, de interpretação sobre o texto da Constituição também foram uma característica importante da luta sufragista, né? De entender quais seriam as melhores estratégias para defender o voto feminino no âmbito da legislação. Uma outra característica interessante do movimento sufragista é quando a gente pensa nos conflitos de classe dentro do movimento. Então, se a gente retoma a discussão sobre interseccionalidade que a gente fez na última aula, pensando nessas duas organizações, então, né, a Federação Brasileira pelo Progresso Feminino e a Aliança Nacional de Mulheres. As duas organizações defendiam o sufrágio feminino, mas a composição dessas organizações, as mulheres que faziam parte delas, tinham um perfil bastante diferente. Então, se a gente pensa na Federação Brasileira pelo Progresso Feminino, era uma organização composta majoritariamente por mulheres de classe alta, da elite, mulheres que tinham acesso à educação superior. Já a Aliança Nacional de Mulheres era uma organização composta majoritariamente por mulheres da classe trabalhadora, né? Mulheres muitas vezes operárias e que também estavam defendendo o sufrágio. Então é interessante a gente pensar também nesses conflitos de classe que envolviam a luta pelo sufrágio e qual era o perfil dessas mulheres, né? E como também eram feitas as reivindicações. Deixa eu dar uma olhadinha aqui no chat. Ah, tô vendo que vocês estão discutindo sobre a questão dos materiais. O link. Ah, obrigada, Dilamar, por mandar o link no YouTube.
A Eliane está dizendo aqui, a PAGU criticava a federação justamente porque era elitista, se eu não me engano. Acho que pode ser mesmo, Eliane. Não tenho também a certeza dessa referência, mas a PAGU, se a gente retoma a trajetória dela, a PAGU, para quem não sabe, essa mulher que ainda no início do século XX estava discutindo a questão dos direitos das mulheres, ela foi uma referência dentro do movimento modernista. Agora a gente está retomando a discussão sobre o movimento modernista no Brasil. Então, retomar também essa figura da PAGU acho que é importante. E ela era uma mulher que defendia a causa operária, né? Ela, inclusive, escreveu o primeiro romance proletário no Brasil e tudo mais. Então, essa discussão de classe vinculada à discussão de gênero era bastante importante para a PAGU. Então, acho que faz, sim, todo sentido pensar que ela seria uma crítica da Federação Brasileira pelo Progresso Feminino, por conta do caráter elitista que essa organização tinha em comparação com a Aliança Nacional de Mulheres. Obrigada por trazer essa referência. Aliás, o livro dela, da PAGU, chama Parque Industrial, né? Esse livro que eu citei, que foi o primeiro romance proletário, ele foi reeditado agora e publicado novamente em comemoração aos anos da Semana de Arte Moderna. Então, acho que também é uma outra dica legal para quem quiser entender um pouco melhor aquele contexto, as disputas que estavam sendo feitas pelas mulheres. Acho que é uma referência importante. E agora eu fiz um panorama, né, do movimento sufragista no Brasil, e agora eu queria retomar algumas das mulheres que foram importantes nessa luta pelo sufrágio no caso brasileiro. Então, a primeira delas é a Anísia Floresta. Acho que vocês já devem ter ouvido falar, porque entre as mulheres do movimento sufragista, ela é uma das mais conhecidas. A Anísia Floresta, que está aí nessa imagem, né, nessa foto que está no slide, ela nasceu em 1810 com o nome de Onísia Gonçalves Pinto. Ela viveu alguns anos na Europa. Ela era abolicionista, republicana e feminista. Então, novamente, aqui a luta sufragista andava junto com a luta abolicionista, em alguns casos. Ela traduziu para o português o livro Direitos das Mulheres e Injustiça dos Homens, de Mary Wollstonecraft. A Mary Wollstonecraft era uma teórica, né, e ativista dos direitos das mulheres na Inglaterra, e foi uma pioneira na discussão sobre os direitos femininos naquele contexto. Pensando também em toda a discussão que se fazia na época da Declaração Universal dos Direitos do Homem, e o quanto essas mulheres estavam questionando o fato das mulheres não terem sido incluídas na Declaração Universal dos Direitos dos Homens. E a Anísia Floresta tinha acesso a essa produção intelectual de outros países, principalmente na Europa, e trazia para o contexto brasileiro esses textos, né? E ela também escrevia os próprios textos dela. Ela foi jornalista, escritora, poeta, pedagoga, além de ter dirigido vários colégios femininos. Então, essa dimensão da educação sempre foi muito importante na trajetória da Anísia Floresta, defender a educação das mulheres como um passo importante para essa emancipação política, que acho que também é uma discussão super contemporânea para a gente fazer. E se a gente pensa naquele contexto, né, em que as mulheres ainda tinham pouquíssimo acesso à educação, ainda mais a educação superior, né? Já o ensino básico era difícil. Se a gente pensa, a educação superior era algo ainda mais restrito para as mulheres. No nosso contexto atual, a gente tem uma evolução bastante significativa nesse quadro, quando a gente pensa que as mulheres são maioria hoje em dia no ensino superior, mas ainda assim as barreiras para a participação política igualitária das mulheres continuam existindo. E aqui eu trago uma citação de um texto da Anísia Floresta que eu acho que é bonita, né, para a gente pensar a questão da igualdade de gênero. Ela fala: flutuando como barco sem rumo, ao sabor do vento neste mar borrascoso que se chama mundo, a mulher foi até aqui conduzida segundo o egoísmo, o interesse pessoal,
predominante nos homens de todas as nações. Então, denunciando, né, o fato dos homens ainda naquela época e ainda hoje, se a gente pensa, serem as pessoas que definem os interesses das nações e os interesses dos rumos, né, que as sociedades tomam, questionando isso e debatendo o fato de que as mulheres também deveriam ser incluídas nesses âmbitos de poder. Então, essa aqui é uma referência importante da luta sufragista, Anísia Floresta. Aqui eu trago algumas outras mulheres que foram referência, além da Anísia Floresta. Então, a Berta Lutz, que também é uma das mais conhecidas quando a gente pensa em movimento sufragista. A Berta Lutz, ela foi bióloga e feminista, a principal referência do movimento sufragista no Brasil. Foi influenciada pelos movimentos sufragistas na Europa, fundou a Frente Brasileira pelo Progresso Feminino, que foi essa organização que recebeu muitas críticas por ser uma organização bastante elitista. E ela, inclusive, fazia questão de se diferenciar das sufragetes, né? As sufragetes seriam as mulheres da Inglaterra, que usavam essas táticas de luta mais radicais, e ela fazia questão de se diferenciar dessas mulheres, dizendo que, apesar de defender o voto feminino, ela não queria ser caracterizada como uma sufragete. E uma das estratégias utilizadas pela Berta Lutz foi justamente a valorização desses atributos femininos, e aqui entre aspas, né, porque a gente já discutiu o fato de que esses atributos femininos, eles são muito mais relacionados à socialização das mulheres e não necessariamente a características da natureza feminina. E também essa questão da utilização das táticas menos conflitivas, de pensar essa estratégia do movimento de uma forma mais conciliadora e menos conflitiva. Já a Isabel Dillon, que é uma outra pioneira na discussão sobre o voto feminino, ela reivindicou o direito de votar e de ser votada no Rio Grande do Sul, apresentando-se como candidata na primeira Constituinte Republicana em 1890, então 40 anos antes, 42 anos antes do sufrágio feminino. Ela se apresentou como candidata e o argumento que ela utilizou para isso foi o de dizer que a Constituição garantia o voto direto para os maiores de 21 anos que soubessem ler e escrever, sem referência explícita ao gênero da pessoa. Então, se a gente relembra, né, aquelas estratégias utilizadas pelas sufragistas, dizer que o voto feminino não estava expressamente proibido no texto da Constituição era uma estratégia que elas utilizavam. E aqui a Isabel Dillon também utilizou essa estratégia, mas, apesar disso, teve o direito a se candidatar negado naquele contexto. Outra figura importante é a figura da Josefina Álvares de Azevedo, que criou o jornal A Família em 1888. Então, mais um jornal para a discussão do papel social das mulheres e da questão do direito ao voto. Nesse jornal, ela defendia a educação como uma condição básica para a emancipação das mulheres. Então, assim como a Anísia Floresta também debatia essa questão da educação, aqui a Josefina Álvares de Azevedo também incluía isso nos seus debates, né, nos seus textos. O jornal serviu como um veículo importante de propaganda do direito ao voto feminino. E é muito interessante a gente pensar que, naquela época, ela escreveu uma peça que era uma peça cômica, que chamava O Voto Feminino, que foi encenada entre 1890 e 1891, no Rio de Janeiro. E essa peça foi assistida naquela época, né, por muitas pessoas, especialmente aqui as pessoas de elite, né, que eram as pessoas que tinham acesso ao teatro. E lá ela estava discutindo sobre a necessidade das mulheres votarem, né? E se a gente pensa aquele contexto, que era um contexto de discussão da Constituição, né, de uma nova Constituição republicana, então estava efervescendo esse debate, né, de quem poderia ter direito ao voto. E nesse contexto ela criou essa peça e encenou essa peça no Rio de Janeiro. É,
E Naô colocou aqui no chat se a educação religiosa não foi pressão exercida nos direitos de gênero. Eu acho que sim, essa é uma outra discussão importante quando a gente pensa em educação das mulheres, né? Por muito tempo, a educação, especialmente das mulheres, estava vinculada ao ensino religioso, e isso, de certa forma, reproduziu alguns estereótipos de gênero, né? Então, o fato, por exemplo, das mulheres na escola aprenderem coisas do tipo aula de costura, e outros, afazeres domésticos e tudo mais, e isso ser ensinado na educação feminina, enquanto que, no caso dos homens, eles aprendiam outras coisas, né? Então, acho que essa discussão da influência da religião na educação das mulheres, especialmente no início do século XX, né? E no final do século XIX também, que era o contexto da luta do sufrágio, é uma discussão importante para a gente pensar, né, nesses limites também da educação naquele contexto. E a Eliane falou: interessante pensar essa intersecção entre a pauta do movimento feminista com a abolição da escravidão, fazendo um paralelo da intersecção da pauta do movimento feminista com a redemocratização do país e a luta contra a ditadura. Sim, muito legal isso mesmo, Eliane. E eu vou trazer também essa discussão nas próximas aulas sobre a relação entre a institucionalização do movimento feminista no Estado brasileiro e o contexto da ditadura, né? Como que foi o papel do movimento feminista, na luta pela democracia, pelo voto, pelo direito ao voto, como as duas coisas andaram juntas naquele contexto. E aqui, se a gente pensa a luta pelo sufrágio com a luta pelo fim da escravidão, a luta pela abolição, que eu acho uma coisa muito interessante mesmo para a gente pensar, porque ela alarga, né, a nossa concepção sobre o movimento feminista, mostrando que o movimento feminista não era somente um movimento em prol do direito das mulheres, mas era um movimento em defesa da democracia e da liberdade, no caso da luta pelo fim da escravidão, né? A luta pela liberdade de todas as pessoas e não somente a luta pelo direito das mulheres. Então, acho que é um aspecto bem interessante da gente fazer esse recorte histórico, sempre pensando na ligação entre essas várias dimensões da luta. E aqui a Josefina Álvares de Azevedo, que foi essa mulher que criou a peça O Voto Feminino, que eu estava falando para vocês. Ela está aí nessa imagem, né, que é uma ilustração dela. Isso é uma coisa, né, de o quanto é difícil também a gente ter acesso às imagens dessas mulheres, que era muito raro foto naquela época. E se a gente pensa foto de mulheres, ainda mais raro. Então aqui a gente tem uma ilustração dela. E se a gente pensar que na perspectiva das mulheres negras, isso ainda era ainda mais difícil, né? Ter a representação da imagem dessas mulheres é difícil que a gente ache. Geralmente, quando a gente pensa na imagem dessas mulheres, são sempre representações, gráficas, né? Nunca são fotos ou coisas desse tipo. E a Josefina Álvares de Azevedo, nesse jornal que ela tinha, eu peguei esse trecho de um texto que foi publicado no jornal naquela época, em que ela falava o seguinte: queremos o direito de intervir nas eleições, de eleger e ser eleitas, como os homens, em igualdade de condições. Ou estaremos fora do regime das leis criadas pelos homens, ou teremos também o direito de legislar para todas. Fora disso, a igualdade é uma utopia, senão um sarcasmo atirado a todas nós. Então vejam que contundente que era a fala dela naquele contexto, né? Chamando, se o direito ao voto não fosse concedido, a igualdade seria uma utopia, uma mera retórica, né? Não teria a igualdade efetiva entre homens e mulheres. E se a gente pensa, né, nas várias dimensões da igualdade, o quanto a gente também ainda tem no contexto contemporâneo, que avançar para que essa igualdade seja efetiva e não somente uma utopia. Aqui eu trago mais algumas pioneiras na luta pelo direito ao voto das mulheres no Brasil. Só beber uma água. Então, uma delas foi a Leolinda Daltro. A Leolinda Daltro fundou o Partido Republicano Feminino em 1910
Então, vejam que interessante, né? No início também do século XX, existia um partido que tinha o debate sobre os direitos das mulheres como o debate central. A gente até falou em algumas das aulas, se não me engano, na primeira aula, né, que hoje existe o Partido da Mulher Brasileira, mas que é um partido que no início era presidido por um homem, o que mostra, enfim, os limites desse partido, mas naquela época era um partido que foi fundado por uma mulher e que discutia a questão das mulheres, né? E o quanto essas mulheres que estavam debatendo os direitos das mulheres eram vistas pela sociedade de uma forma pejorativa. Então, a Leolinda Adalto era uma mulher desquitada, né? Que na época se usava esse termo, porque não existia o termo divórcio, na verdade, não era legalizado o divórcio, só depois, na década de 70, que o divórcio foi ser legalizado no Brasil. E ela ganhou essa alcunha de mulher do diabo. Então, se a gente pensa também, né, em como a história vai retratando essas mulheres e como as mulheres que desafiam o status quo vão tendo esses estereótipos associados. Se a gente pensa que ela era associada a essa figura de mulher do diabo, mas a gente pode pensar também na figura da bruxa, né, que era uma outra figura que tem sido historicamente associada às mulheres que desafiam essas normas. A Leolinda Adalto, inspirada nas sufragistas inglesas, o partido, né, não a Leolinda, organizava passeatas e pressionava o governo em defesa do voto feminino. Em 1917, o partido organizou uma passeata no Rio de Janeiro pelo sufrágio feminino, com a participação de 84 mulheres. Que, se a gente pensa para aquela época, não eram tão poucas, mas isso também mostra o quanto o movimento sufragista estava restrito a uma determinada elite, a uma determinada quantidade de mulheres que tinham acesso a esse debate, enfim, que liam aqueles textos que eram traduzidos e tudo mais. Então, aquilo lá que eu falei, né, da questão do analfabetismo, por exemplo. Muitas mulheres nem sabiam ler, então como que elas poderiam se engajar nessa luta, na discussão dos jornais, estava uma realidade muito distante para a maior parte das mulheres. Uma outra referência importante é a Celina Guimarães Viana. A Celina Guimarães Viana foi a primeira eleitora do Brasil, a primeira mulher a exercer esse direito ao voto em 1927. Votou em Mossoró, no interior do Rio Grande do Norte. E aqui é interessante também a gente pensar, né, o quanto antes do sufrágio feminino, os casos de voto feminino, né, de mulheres que queriam votar, eram avaliados individualmente pelos juízes. Então, se a mulher queria votar, ela entrava lá com um pedido, e aquele pedido ia ser analisado pelo juiz individualmente. E era assim que funcionava até 1932. Quando o sufrágio foi conquistado. Que aí, com o sufrágio, as mulheres, mesmo com aquelas restrições que eu citei anteriormente, puderam exercer esse direito. Já a Mieta Santiago, em 1927, votou e concorreu ao cargo de deputada federal, então ela não só foi uma eleitora, mas também foi uma candidata, mas não foi eleita. Então, a gente vai vendo também, né, como as coisas vão acontecendo a passos lentos. Então, primeiro teve a mulher que votou, depois teve a mulher que se candidatou, mas não foi eleita, até a gente ter a primeira mulher eleita, que eu vou falar mais para frente também dela, né? E é interessante a gente ver que tudo isso estava acontecendo antes de 1932. A Dilamar está falando, como podemos considerar que depois, 90 anos após o sufrágio no Brasil, como a articulação do movimento feminista se restabelece com as redes sociais? Vejo muitas pesquisadoras, políticas, artistas, cientistas e intelectuais na educação política. Percebo que modus operandi se assemelham em formas de jornais nos séculos XX e XIX, e uma tentativa de se apagar e ridicularizar a atuação da mulher nas pautas sociais e políticas, inclusive nesse cenário, a presença de governos autoritários e que flertam com o nazifascismo. Dilamar, acho que isso que você está trazendo é importante a gente pensar, né,
relação entre as lutas daquela época com a relação das lutas de hoje. E o quanto a gente ainda tem reflexos daquela luta, naquele contexto, para hoje. Por isso que eu comecei com aquela citação, no início da aula, que mostra o quanto o sufrágio, apesar de ter sido conquistado, ele ainda demonstra as barreiras existentes atualmente na nossa sociedade para a conquista dos direitos das mulheres. E acho que a gente evoluiu em alguns aspectos, como a questão da educação, né, que eu falei anteriormente, e se a gente for pensar a própria questão das mulheres no mercado de trabalho, que ainda precisa avançar também, mas tem melhorado. Quando a gente pensa nas mulheres na política, a gente vê que o buraco é muito fundo, né? A gente vai falar sobre isso mais contemporaneamente, sobre como a gente pensa a questão das mulheres na política hoje, mas hoje em dia a gente tem 15% de mulheres, tanto na Câmara dos Deputados quanto no Senado. Então, é uma porcentagem muito baixa de mulheres ocupando esses espaços de poder. Então, apesar de a gente ter tido a luta lá dos jornais feministas e das sufragistas e tudo mais, ainda a gente precisa avançar muito, né, no nosso contexto e ainda pensando, enfim, o quanto nos governos recentes a questão dos direitos das mulheres tem sido ficado ainda mais de lado, né? E aqui, gente, eu trago um poema do Drummond, que foi publicado em 1927. É o mesmo ano em que a Mieta Santiago, aquela mulher que foi candidata a deputada federal, que se candidatou em 1927 e não conseguiu ser eleita, é um poema que ele faz se referindo ao caso da Mieta Santiago. E aqui é importante a gente pensar, né? O Drummond, que é um grande poeta, um dos maiores da língua portuguesa. E ele também reproduzindo alguns estereótipos de gênero que eram vigentes naquela época. Então, ele fala o seguinte no poema, né? A mulher eleitora. Mieta Santiago, loura poeta bacharel, conquista, por sentença de juiz, direito de votar e ser votada para vereador, deputado, senador e até presidente da República. Aqui destaco, né? Vereador, deputado, senador. E sempre não tinha nem a palavra em feminino, né? Não era, ela não estava se candidatando a vereadora, a deputada e senadora. É, mas vereador, deputado e senador. Mulher votando, mulher, quem sabe, chefe da nação, o escândalo abafa a mantiqueira, faz tremerem os trilhos da central. E acende no bairro dos funcionários, melhor, na cidade inteira funcionária, a suspeita de que Minas endoidece. Já endoideceu, o mundo acaba. Então, esse poema mostra muito assim o espírito da época, né? Do Carlos Drummond de Andrade reproduzindo um pouco esse estereótipo que tinha na época de que o fato de uma mulher votar seria tão absurdo que inverteria as lógicas pelas quais o mundo estava organizado naquela época, né? O mundo acabaria se as mulheres tivessem esse direito ao voto. Então, eu trago isso aqui também para a gente pensar, né, nessas disputas que estavam vigentes naquele contexto e o quanto algumas coisas que hoje em dia parecem até um pouco antiquadas, se a gente pensa, naquela época ainda eram bastante fortes, né? Aqui uma outra figura, a figura da Alzira Soriano. Antes, deixa eu ver aqui. A Eliane disse: revisionismo histórico é importante para a gente parar de biscoitar esses famosos. E a Bia, ele não está sendo sarcástico? E ele não está sendo sarcástico. Sim, então, isso é o mais chocante, né? Ele poderia, no Drummond, estar sendo sarcástico, que hoje em dia parece, né? Se a gente lê o texto, um texto sarcástico. Só que não era, né? Era o que era realmente defendido naquela época. Bom ponto também, Bia, de ter trazido. Gente, alguém levantou a mão? Espera só um minutinho. Deixa eu ver aqui. Endly, você me ajuda a ver? Onde que vê quem levantou a mão? Deixa eu ver Você aqui. vai em
Em participantes, professora. Ah, tá, achei aqui. A Lourdes. Lourdes, você quer falar? Deixa eu ver. Ah, eu vou liberar o seu microfone. Lourdes, você pode falar, se você quiser. Acho que ela só levantou a mão, talvez foi sem querer. Bom, mas depois, se você quiser falar, você pode levantar a mão de novo e aí você pergunta ou pode escrever também aqui no chat, se você tiver alguma questão. Mas então, agora a gente falou da primeira mulher que votou, da primeira mulher que se candidatou e agora a primeira mulher que foi eleita, né? Que foi a Alzira Soriano. Essa mulher que está aqui no slide, que na verdade se chamava Luiza Alzira Soriano Teixeira, que foi eleita em 1927 na cidade de Lages, no Rio Grande do Norte. Ela tinha 32 anos quando foi eleita e obteve 60% dos votos. É, foi a primeira mulher a ser eleita no caso brasileiro. E interessante a gente pensar também o quanto no Nordeste, e especialmente no Rio Grande do Norte, tem essa trajetória de um ativismo político feminista bastante significativa, né? Então, enfim, a gente tinha, até pouco tempo, a única mulher governadora era no Rio Grande do Norte. Então, o que mostra que até hoje é um estado que tem essa tradição política de um ativismo de mulheres importante. Ela foi eleita antes de o Brasil adotar o sufrágio feminino, em 1932. Ela foi eleita 5 anos, né, antes do sufrágio feminino, por conta dessa emenda que foi implementada pelo governador Juvenal Lamartine, que em 1927 dizia: no Rio Grande do Norte poderão votar e ser votados, sem distinção de sexo, todos os cidadãos que reunirem as condições exigidas em lei. E a partir dessa emenda, ela utilizou esse texto constitucional para poder se candidatar. Ela foi a primeira mulher na América Latina a assumir o governo de uma cidade, então foi a primeira prefeita a ser eleita na América Latina. Então, esse pioneirismo dela não era só no contexto brasileiro, mas também no contexto latino-americano. E hoje em dia ela serve como uma inspiração para outras mulheres que se candidatam e que querem exercer esses espaços de poder. E aqui eu trago o exemplo do Instituto Alziras, que é um instituto criado recentemente para defender a pauta de mais mulheres na política e a igualdade de gênero dentro da política. E aqui, já pensando na relação entre a pauta do movimento sufragista com a pauta do movimento abolicionista, como a gente relaciona essas duas coisas, é importante a gente trazer a discussão sobre o racismo dentro do movimento sufragista, que é uma discussão que a Angela Davis faz bastante no livro dela Mulheres, Raça e Classe, e que ela vai falar, né, o quanto nos Estados Unidos a relação entre a luta por direitos civis e pelos direitos das mulheres era vista de maneira superficial pelo movimento sufragista. Então, ela vai dizer o quanto para aquelas mulheres, no contexto dos Estados Unidos, uma coisa não estava vinculada à outra. E aí ela traz uma série de falas de pessoas daquela época para demonstrar esse ponto. Então, por exemplo, o Henry Ward Beecher, que disse em 1866: é mais importante as mulheres poderem votar do que os negros poderem votar. Então, se colocava a discussão em termos ou as mulheres votam ou os negros votam. E as mulheres negras nem eram cogitadas, né? Então, aqui, quando se falava em voto de pessoas negras, eram dos homens negros. E aí, Angela Davis vai dizer a importância da gente entender o vínculo entre o racismo, essa dimensão de classe e a discussão sobre a supremacia masculina na luta sobre o direito ao voto. E o quanto as próprias mulheres sufragistas reproduziam perspectivas racistas, né? Então, outro exemplo é a fala da Susan Anthony, quando ela fala o seguinte: corto fora o meu braço direito antes de colaborar ou de pedir pelo voto para os negros e não para as mulheres. E é interessante também a gente pensar o quanto a historiografia acabou ocultando essa dimensão, né, do movimento sufragista. Se a gente pensa
tantos livros quanto os filmes, esse próprio filme das sufragistas que eu falei para vocês lá no início, essa parte da história nem sempre é lembrada, né? Essa parte de quanto o movimento sufragista ele reproduziu uma perspectiva e visão de mundo, uma visão de mundo que era racista. E aqui, como eu disse, o que estava em questão naquele contexto era o sufrágio do homem negro. O sufrágio para as mulheres negras nem estava em cogitação naquele momento, nem se pensava nessa possibilidade. Uma outra suposição feita na época era de que a lei dos direitos civis faria com que negros e mulheres brancas tivessem o mesmo status social, o que ignorava a situação de miséria e precariedade da população negra após o fim da escravidão. Então, aqui a discussão que a Angela Davis traz é para a gente pensar o quanto o direito ao voto, no caso das mulheres, significava uma coisa diferente do que no caso da população negra. Que não bastaria, no caso da população negra, você ter acesso ao direito ao voto, porque a situação das pessoas negras nos Estados Unidos, por conta da escravidão, era muito mais precária do que a condição de mulheres brancas de classe média, casadas, enfim. Então, que esse paralelo, ele deveria levar em consideração essas diferenças e desigualdades de contexto entre a população negra e as mulheres. Já o argumento do movimento negro era de que o direito ao voto para a população negra era uma questão de sobrevivência. Então, não era só uma questão de direito político e de poder exercer, mas era uma questão de sobrevivência. E para as mulheres isso não seria o caso. Então, no caso da população negra, o voto poderia ser visto como uma medida emergencial, que algo que precisaria acontecer, né? Porque aquelas pessoas estariam precisando daquilo naquele contexto, enquanto as mulheres não teriam essa mesma urgência, né? Ao direito ao voto. E aí uma outra discussão é o fato de que as ex-escravizadas e os ex-escravizados sofriam uma opressão que diferia, em essência, em brutalidade, dos constrangimentos impostos às mulheres brancas de classe média. Então, se a gente pensa naquele contexto também nos Estados Unidos, e aqui pensando especialmente no sul dos Estados Unidos, né, que essa discussão sobre a escravidão e as formas como a escravidão foram realizadas eram ainda mais brutais, né? Então, pensar nessas diferenças de contexto das mulheres e das pessoas negras e qual a importância do voto considerando essas diferenças. Não sei se vocês lembram, mas na aula passada eu trouxe a referência da Sojourner Truth, daquele discurso que ela fez, né? E Eu Não Sou Uma Mulher, que era um discurso que ela fez ainda no século XIX, questionando a universalidade do sujeito mulheres, questionando o fato de que as mulheres eram vistas como delicadas, frágeis, e o quanto ela falava que isso era associado a algumas mulheres, né, que especialmente as mulheres brancas, as mulheres negras não eram vistas como no estereótipo de femininidade. E aqui eu trago uma outra fala da Sojourner Truth. Essa fala acho que é menos conhecida quando a gente pensa na figura da Sojourner Truth, nos debates que se faz sobre a obra dela, mas é uma discussão que ela está fazendo sobre as mulheres negras e o direito ao voto. Ela vai falar o seguinte: há uma grande comoção com respeito aos homens de cor conquistando seus direitos, mas nenhuma palavra é dita sobre as mulheres de cor. E se os homens de cor conseguirem seus direitos, mas as mulheres de cor não conseguirem os delas, percebam que os homens negros serão superiores às mulheres, e isso será tão nocivo quanto era antes. Então, vejam também que importante essa fala, né? Naquele momento, trazendo o debate sobre as mulheres negras e o fato de que não faria sentido os homens negros conquistarem o voto, o direito ao voto, sem que as mulheres também conquistassem, as mulheres negras também conquistassem esse direito. Então, mais uma vez, a Sojourner Truth sendo bastante pioneira nas discussões que ela estava trazendo na época. Deixa eu ver aqui o chat.
A Vanessa, boa tarde, Vanessa. Imagina. Na expressão cidadão de segunda classe, e na outra perguntando, né? Na expressão cidadão de segunda classe, você acha que é diferente para os negros e as mulheres? Eu acho que, assim, a gente tem que pensar os contextos, né? Se a gente lembra a Lélia Gonzalez, ela vai dizer, por exemplo, no caso brasileiro, como o mito da democracia racial fez parte da sociedade acreditar que as pessoas negras tinham o mesmo direito, não seriam cidadãos de segunda classe, né? Já no contexto nos Estados Unidos, por conta das políticas de segregação racial, o racismo acontecia de uma forma em que os negros eram vistos, pela lei, inclusive, como cidadãos de segunda classe. E no caso brasileiro, como esse processo aconteceu de forma diferente, tem sido uma luta do movimento negro demonstrar o quanto, apesar de na lei as pessoas negras não serem expressamente discriminadas depois da abolição, as formas do racismo continuam muito evidentes, né? E aí tem vários dados para comprovar, o fato de que o racismo no Brasil existe. E aí, quando a gente pensa essa questão relacionada à dimensão de gênero, é importante a gente pensar também, por exemplo, como naquele contexto se fazia um paralelo entre o casamento e a escravidão. E o casamento para as mulheres seria uma forma de escravidão para algumas pessoas na discussão, né, sobre essa questão dos cidadãos de segunda classe, porque as mulheres também não tinham direito a alguns aspectos, como, por exemplo, o próprio voto, né, aquilo que eu falei antes das mulheres casadas não terem o voto obrigatório e não poderem exercer esse direito. Então, elas, naquele contexto, podem ser consideradas como cidadãs de segunda classe. Então, pensar também, né, na diferença de contexto nos Estados Unidos, aqui no Brasil, e como a gente entende a relação da luta das mulheres com a luta das pessoas negras, acho que é bem importante, né, para a gente complexificar um pouco essa discussão. E aqui, falando, depois de falar um pouco sobre essa questão do racismo dentro do movimento sufragista, pensando a luta das mulheres negras pelo fim da escravidão. Então, aqui eu retomo aquela discussão que a gente fez no início da aula sobre falar a primeira onda do movimento feminista como a onda do sufrágio, que essa é a história oficial, vamos dizer assim, do feminismo, né? A primeira onda é a luta pelo direito ao voto. Mas, no mesmo momento, as mulheres negras estavam lutando pelo fim da escravidão, e essa também era uma reivindicação de primeira onda do movimento feminista. Então, repensando um pouco essa historiografia do movimento feminista. A Angela Davis também vai falar que todos os aspectos das mulheres negras escravizadas eram ofuscados pelo trabalho compulsório. Então, para ela, o ponto de partida para qualquer análise sobre o papel das mulheres negras naquele contexto tem que partir dessa dimensão do trabalho. E ela vai dizer, assim como a Sojourner Truth disse nos discursos dela, de que as mulheres negras não se enquadravam nos estereótipos de feminilidade do século XIX. Então, vistas como mães, protetoras, parceiras e donas de casa amáveis. Então, todas essas imagens que eram associadas às mulheres brancas, como belas, recatadas e do lar, numa perspectiva mais contemporânea sobre esse debate, não era uma imagem associada às mulheres negras. A imagem associada às mulheres negras era muitas vezes a imagem da meme, né? Esse conceito, esse estereótipo que existe nos Estados Unidos, que são as mulheres negras que se incumbiam das crianças e realizavam outras tarefas domésticas no contexto da escravidão. E é um adjetivo que é utilizado ainda hoje para se referir às mulheres negras, esse adjetivo da meme, né? E a Angela Davis vai dizer também o quanto as mulheres escravizadas eram vítimas de violência sexual e de outros maus tratos, né? Isso também era uma diferença da experiência de vida das mulheres brancas e das mulheres negras, né? Que tinham na escravidão, eram expostas a formas de violência muito mais cruéis, né, do que no caso das mulheres brancas.
Ela vai trazer uma discussão bem interessante também, a Angela Davis, sobre a maternidade para as mulheres negras e como, naquele contexto de escravidão, a maternidade e as mulheres eram vistas somente como reprodutoras. Então, a maternidade era vista muito nessa chave biológica, né, e da reprodução da mão de obra do trabalho escravo. Ela vai trazer também a questão do estupro, né? E como o estupro foi a expressão do domínio econômico do proprietário e do controle do feitor sobre as mulheres negras, que é uma coisa que muitas vezes não se fala quando a gente pensa na questão da escravidão. Se a gente pensa na Lélia Gonzalez, ela vai falar de como no Brasil o mito da democracia racial e da miscigenação das raças tinha como fundamento o estupro das mulheres negras. Então, o Brasil é um país miscigenado porque essa miscigenação se deu muitas vezes a partir do relacionamento não consensual entre senhores de escravo e mulheres escravizadas, né? A Angela Davis vai trazer também essa discussão sobre como a divisão entre o público e o privado operava de maneira diferente para as mulheres negras. A gente falou disso na primeira aula, né? Pensando nessa distinção entre a esfera doméstica e a esfera pública, o quanto as mulheres negras ocupavam o espaço público antes das mulheres brancas, muitas vezes ocupando posições de trabalho precárias, né? E ela vai dizer da importância da vida doméstica para as mulheres negras, né? Naquele contexto da escravidão, que a vida doméstica era o único espaço em que elas podiam vivenciar suas experiências como seres humanos, porque no espaço público elas eram vistas e vivenciavam essa experiência da vida como mulheres escravizadas, né? E ela vai dizer o quanto as mulheres negras eram vistas, não eram vistas como meras donas de casa, como acontecia com as mulheres brancas. Então, quanto as mulheres brancas eram vistas como esse estereótipo das mulheres que ficavam em casa cuidando dos filhos, os estereótipos associados às mulheres negras eram diferentes. E aí a questão da divisão sexual do trabalho, né, entre as mulheres negras e os homens negros, pensando a divisão sexual do trabalho entre as mulheres brancas e os homens brancos. Ela vai dizer o quanto os homens e as mulheres trabalhavam dentro e fora de casa. Então, enquanto para as pessoas brancas, as mulheres trabalhavam dentro de casa e os homens fora de casa, no caso das pessoas negras, os dois trabalhavam fora de casa, né? Dentro e fora de casa. Deixa eu ver aqui o chat, gente. A Maria falou: casamento igual escravidão, ironia. E a Eliane fala, e essa imagem ainda persiste. Lembram do Oscar? As três atrizes que apresentaram uma parte antes do tapa? Não sei, Eliane, o que aconteceu. Se você puder detalhar mais o que aconteceu no Oscar das três atrizes que apresentaram o Oscar, eu não acompanhei só essa discussão. Depois você manda aí no chat para a gente saber o que que você está falando. E aqui, então, pensando as formas de resistência à escravidão. E aqui trazendo foco especialmente das mulheres negras, né? Então, as rebeliões de pessoas escravizadas contavam com uma ampla participação das mulheres negras. E aí, quais eram as estratégias, né? Envenenamento dos senhores. Realizavam ações de sabotagem e se juntavam às comunidades de escravizados fugitivos. No caso brasileiro, essas comunidades eram os quilombos. Então, assim como a gente falou do movimento sufragista, né, das diferentes estratégias que o movimento utilizava no direito ao voto, aqui no caso das lutas pelo fim da escravidão, também existiam diversas estratégias que as mulheres utilizavam. Existem registros sobre a repressão violenta dos feitores às mulheres que comprovam que aquelas mulheres que aceitavam passivamente a situação eram exceção e não a regra, né? Então, às vezes, também tem um pouco esse estereótipo de que as mulheres aceitavam aquela situação de maneira passiva,
Mas existem uma série de registros históricos mostrando que aquilo muitas vezes não era aceito por parte dessas mulheres. E aqui a Angela Davis vai apontar também para outras formas de resistência, além dessas que foram citadas anteriormente. Então, por exemplo, aprender a ler e escrever de forma clandestina e transmitir esse conhecimento aos demais, né? Então, porque as pessoas negras, elas não tinham acesso, as pessoas escravizadas não tinham acesso à educação. Então, essas mulheres encontravam formas clandestinas de poderem aprender a ler, a escrever, e ensinavam outras pessoas a aprender a ler, a escrever, e pensar a educação, o papel que a educação tem como forma de emancipação, que era uma discussão que também as sufragistas estavam fazendo. E uma figura importante no caso dos Estados Unidos é a figura da Harriet Tubman, que conduziu mais de 300 pessoas pelas rotas dessa Underground Railroad, e ela foi a única mulher nos Estados Unidos a liderar tropas em uma batalha naquele momento. Então, é uma figura importante também de uma liderança feminina e negra na luta pelo fim da escravidão nos Estados Unidos. E no Brasil, né, quando a gente pensa nas lutas de mulheres pelo fim da escravidão. Como vocês sabem, em 1888, a princesa Isabel assina a Lei Áurea, e é importante a gente trazer essa discussão, né, do quanto não foi uma concessão, como conta a história oficial, mas sim a abolição fruto das lutas abolicionistas. Na escola mesmo, acho que muitas vezes a gente aprende dessa forma, né, de que o fim da escravidão aconteceu por uma benevolência da princesa Isabel, que assinou a lei da abolição, e o que apaga toda essa trajetória do movimento abolicionista no contexto brasileiro. E aqui pensando no movimento abolicionista nessas várias dimensões, não só a dimensão institucional, mas também a dimensão fora das instituições. Então, quando a gente olha para o movimento abolicionista, era um movimento que atuava em diversas frentes, no caso brasileiro. Então, embates parlamentares, a discussão com as pessoas que estavam no Congresso, manifestações artísticas, revoltas, fugas massivas e a criação de quilombos, que no caso brasileiro foi um dos aspectos mais importantes, se a gente pensa, inclusive, na figura do Zumbi dos Palmares, como uma grande referência na criação dos quilombos. Ceará e Amazonas foram os primeiros estados a abolirem a escravidão em 1884, então 4 anos antes da abolição oficial da escravidão, alguns estados já haviam abolido a escravidão. E quem quiser se aprofundar um pouco mais na discussão do movimento abolicionista, tem esse livro da Angela Alonso, né, em que ela vai falar dessas três dimensões do movimento abolicionista, que é a dimensão das flores, dos votos e das balas. As flores, a gente pensa nessa luta que foi travada no espaço público, então as manifestações, os atos, né, os protestos em defesa do fim da escravidão. Os votos, que aí a gente pensa na esfera política institucional, e o debate que era travado dentro do legislativo em defesa do fim da escravidão, e a dimensão das balas, que era essa dimensão da luta clandestina, né? Inclusive, se a gente pensa os próprios quilombos e as formas em que a repressão era feita aos quilombos, né? O que gerou a morte de muitas pessoas. Essa imagem eu trago aqui, que é uma imagem bastante representativa dessa dimensão mais institucional do movimento abolicionista. Então, aqui a gente tem a reunião de pessoas dentro, do parlamento para discussão sobre a abolição. E quando a gente olha, né, para as pessoas que estavam, que compunham, esse público, eram pessoas majoritariamente brancas, quase todas brancas, e majoritariamente homens. Então, no âmbito institucional, a discussão da abolição foi feita por essas pessoas, né? E aqui isso mostra também essa desigualdade no exercício do poder político, né? As pessoas negras não estavam presentes, como até hoje continuam excluídas, e as mulheres eram muito poucas ainda presentes na discussão, né? Se a gente vê aqui na parte de baixo, a gente consegue identificar algumas mulheres,
mas majoritariamente eram os homens que estavam protagonizando no âmbito institucional essa discussão. Deixa eu dar uma olhada aqui no chat. Ah, sobre a história do Oscar, a Eliane está explicando aqui. Eram três mulheres, não lembro os nomes, duas negras e uma branca. E uma das negras disse que era negra histérica e a branca falou que estava ali para controlá-la. Claro que era uma crítica, mas acho que demonstra bem o que a sociedade ainda pensa sobre as mulheres negras. Ah, eu não tinha visto, Eliane, isso que tinha acontecido no Oscar. Mas essa imagem da mulher negra histérica, acho que nos Estados Unidos ela é muito forte, no caso brasileiro também, né? De pensar a questão da raiva, né? Das mulheres negras serem raivosas e tudo mais. Esses estereótipos super racistas que ainda hoje são associados a essas mulheres, né? Mas pelo que eu entendi no Oscar, elas estavam fazendo isso como uma forma de criticar algo que a sociedade ainda hoje vê, né? Ainda hoje pensa. E aqui eu trago algumas imagens, algumas figuras de mulheres negras no caso brasileiro que foram importantes para pensar a luta pelo fim da escravidão. Então, quem são essas mulheres, né? A primeira delas, a Adelina, que foi uma filha bastarda e escrava do próprio pai. Ela vendia charutos produzidos pelo pai nas ruas e nas lojas de São Luís, no Maranhão. A data de nascimento e morte da Adelina são desconhecidos. E aqui é importante a gente pensar também no apagamento histórico dessas mulheres negras e o quanto a gente tem poucas informações sobre a vida dessas mulheres. Até porque, se a gente pensa toda a dimensão da tradição da cultura oral entre muitas pessoas negras, e o quanto o fato delas não acessarem a educação formal fez com que esses registros fossem poucos registros, né? Então, como a gente resgata a história dessas pessoas na historiografia, também acho que é um desafio para a gente pensar, mas o fato é que não se sabe a data de nascimento nem de morte da Adelina. A Adelina, ela foi criada na Casa Grande, então ela aprendeu a ler e a escrever, o que era um fato raro para aquelas mulheres naquela época. E ela assistia a discursos abolicionistas e decidiu se envolver na causa abolicionista. Então ela enviava à associação Clube dos Mortos, que escondia pessoas escravizadas e promovia sua fuga, informações que conseguia sobre as ações policiais. Então, por morar dentro da Casa Grande, muitas vezes ela conseguia ter acesso às conversas que se davam em relação à discussão da abolição, e ela pegava essas informações e enviava a essa associação que escondia as pessoas escravizadas e facilitava, ajudava, né, a fuga dessas pessoas. Então, aqui é uma figura importante. E a segunda figura é a figura da Luísa Maim, que acho que é mais conhecida do que a figura da Adelina. Acho que alguns de vocês já devem ter ouvido falar na figura da Luísa Maim, que foi uma mulher ex-escravizada que liderou no século XIX a Revolta dos Malês na Bahia. Se vocês lembrarem do Samba Enredo da Mangueira, do ano de 2019, não sei quem lembra, mas ela estava presente, né, a Luísa Maim, como uma das mulheres que eram referências na luta do movimento negro, e junto com a Marielle, né? Então, é aquele Samba da Mangueira que eles fizeram referência a uma série de figuras históricas dentro do movimento negro, e aí eles trazem esse paralelo da luta da Luísa Maim com a luta da Marielle Franco, mais recente, né? E a Luísa Maim também ficou conhecida por ser mãe do Luiz Gama, que foi uma referência super importante na luta pela abolição no Brasil, né? Uma pessoa negra que protagonizou essa luta pelo fim da escravidão. Só falando rapidinho que eu lembrei agora dessa questão do samba, agora nesse ano a gente vai ter, né, agora no fim de semana, os desfiles das escolas de samba, e pelo que eu vi, vários sambas enredo também vão trazer essa questão, né, da questão da luta do movimento negro, pensando na discussão
para a escravidão, no caso brasileiro, e como a gente faz, discute essa reparação histórica, né? Até porque o samba, ele tem uma origem que é uma origem negra. Então, é interessante também a gente pensar a importância dessa luta pela retomada da história dessas pessoas, né? Uma outra figura que eu não sei se vocês já ouviram falar é a figura da Maria Firmina dos Reis, que também acho que é um pouco mais conhecida, assim como a figura da Luísa Mainha. Ela é um pouco mais conhecida. Ela foi a primeira escritora abolicionista, a Maria Firmina dos Reis. Nasceu em 1825 no Maranhão. Quando ela se tornou livre, ela formou-se professora primária e publicou em 1859 o livro que foi considerado como o primeiro romance abolicionista do Brasil. Então, esse romance chamado Úrsula, que inclusive agora também tem tido uma retomada do mercado editorial pela escrita desse romance e de romances de outras mulheres negras daquela época, era um romance que foi considerado o primeiro romance abolicionista no Brasil. E o livro vai contar a história de um triângulo amoroso entre três protagonistas, né? E os três protagonistas são negros que questionavam o sistema escravocrata. Ela assinava os seus livros apenas como uma maranhense, ela não assinava o nome dela nos livros, o que era comum entre as mulheres que viviam naquela época, especialmente entre as mulheres negras, né? Porque não poderiam se identificar como autoras dos livros, até pensando nas formas como elas seriam julgadas pela sociedade por estarem quebrando as expectativas sociais do que era esperado para as mulheres. Aos 55 anos, a Maria Firmina dos Reis criou uma escola gratuita e mista para as crianças pobres, na qual ela lecionava. Então, de novo, né, a questão da educação aqui aparece como uma questão importante para a gente pensar a relação entre a dimensão da educação e a dimensão dos direitos, o quanto uma coisa está relacionada com a outra. E no prólogo do livro, ela afirma, a Maria Firmina dos Reis afirma, que pouco vale este romance porque é escrito por uma mulher, e mulher brasileira de educação acanhada, e sem o trato e conversação dos homens ilustrados. Então, acho que aqui, diferentemente lá do poema do Drummond que eu trouxe antes, né, para a gente discutir, aqui acho que ela está sendo bastante irônica quando ela discute, né, de que esse é um livro romance que pouco vale por ser escrito por uma mulher acanhada e sem o trato e conversação dos homens ilustrados, que seriam os homens que escreviam os romances que mais tinham circulação e tudo mais. Então, aqui tem também uma ironia nela, da forma como ela escrevia e via, né? E aqui, antes da gente partir para o nosso debate, eu trouxe um poema da Conceição Evaristo, que é uma escritora brasileira contemporânea, e que é um poema que está num livro que traz vários poemas sobre a história da escravidão no Brasil. E aí é uma coletânea que traz poemas da história da escravidão no Brasil desde o século XIX até hoje em dia. E eu gosto muito desse poema porque ele faz a vinculação entre essas várias gerações de luta, né? Então, pensando lá no início, na luta das mulheres, tanto pelo direito ao voto quanto pelo fim da escravidão, e os paralelos com as lutas nossas hoje no Brasil de 2022, né? Como que a gente liga uma coisa com a outra. Então, esse poema da Conceição Evaristo se chama Vozes Mulheres, e eu vou ler aqui para a gente conversar e discutir juntas. A voz de minha bisavó ecoou criança nos porões do navio. Ecoou lamentos de uma infância perdida. A voz de minha avó ecoou obediência aos brancos donos de tudo. A voz de minha mãe ecoou baixinho revolta no fundo das cozinhas alheias, debaixo das trouxas roupagens sujas dos brancos, pelo caminho empoeirado rumo à favela. A minha voz ainda ecoa versos perplexos com rimas de sangue e fome.
A voz de minha filha recolhe todas as nossas vozes, recolhe em si as vozes mudas, caladas, engasgadas na garganta, nas gargantas. A voz de minha filha recolhe em si a fala e o ato, o ontem, o hoje, o agora. Na voz de minha filha se fará ouvir a ressonância, o eco da vida, a liberdade. Então, acho muito bonito, né, isso que ela vai trazendo das diversas gerações de mulheres e dessas lutas que vão passando de geração em geração, e essa esperança também, né, de que no futuro a gente vai chegar num momento em que a filha, as nossas filhas, as nossas netas, as nossas bisnetas vão poder ecoar uma vida que seja uma vida de liberdade, né? E aqui pensando a liberdade no sentido mais amplo, seja em termos políticos, seja em termos de poder viver uma vida sem violência, por exemplo, enfim, nessas várias dimensões da liberdade. E aqui as referências bibliográficas que eu usei para preparar essa primeira parte da nossa aula. Então, o livro da Ângela Alonso, que fala sobre o movimento sufragista, ou sufragista não, o movimento abolicionista, que é um livro bem rico, com muitos dados, muitas referências históricas. O texto da Branca Moreira Alves, que vai falar sobre especificamente o movimento sufragista no Brasil e a luta das mulheres pelo direito ao voto. O livro da Angela Davis, que foi publicado pela Boitempo e que também serviu de referência para a aula passada, em que ela vai discutir especialmente a questão do racismo dentro do movimento sufragista, que eu falei aqui um pouco para vocês, né? Toda aquela discussão de como as mulheres defendiam muitas vezes o voto feminino em detrimento do voto das mulheres, das pessoas negras. Esse livro do Clóvis Moura, O Dicionário da Escravidão Negra no Brasil, que é um livro que vai trazer de volta a figura das pessoas que lutaram pelo fim da escravidão. Foi daí que eu peguei a história de algumas daquelas mulheres que eu trouxe para vocês, como a Luísa Mainha, a Maria Firmina dos Reis. Então, as histórias dessas pessoas estão nesse livro, O Dicionário da Escravidão Negra no Brasil. E o livro da Célia Pinto, Uma História do Feminismo no Brasil, que foi publicado pela Fundação Perseu Abramo, e que ela faz uma reconstrução do movimento feminista aqui no nosso país, pensando essas três ondas, né? O movimento sufragista e a luta das mulheres pelo fim da escravidão, a segunda onda e a terceira onda atualmente, incluindo a luta, então, das mulheres pelo voto nessa dimensão da luta da primeira onda. Mas eu vou mandar para vocês, assim como eu mandei os outros slides, o slide da aula passada e esse slide também, com todas essas referências, que daí depois vocês podem consultar com mais calma. Agora vamos para o nosso debate, gente. Deixa eu ver aqui, tem algumas coisas no chat. Ai, espera só um minutinho. Aí se eu já li a Eliane falando do caso do Oscar. Nossa, eu voltei muito, peraí. A Dilamar postou aqui: 22 apresentadoras ironizam diferença de salários e lei homofóbica no Oscar de 2022. Acho que é essa notícia do Oscar que a Eliane tinha falado. Não sei se é a mesma. Aí a Maria falou: lindo poema, lindíssimo. Caiu um cisquinho aqui. Ai, gente, eu também, na hora que fui ler, eu fico até emocionada, assim, porque acho que é um poema muito bonito, né? Ancestralidade, sim, é a mesma. A Eliane falou da notícia. Sobre a obra da Conceição Evaristo, a gente tem, além da obra de poemas dela, toda uma obra de romances, né, que está sendo também republicada. A gente tem o livro Becos da Memória, por exemplo, Olhos d'Água, acho que é um outro livro dela que é bem bonito também, para quem tiver interesse em conhecer mais da obra dela. Acho que vale a pena
ler esses outros livros, né? Esse livro, esse poema que eu li aqui na aula hoje foi um poema publicado nessa coletânea de livros sobre poemas sobre o fim da abolição. Vou até pegar o nome do livro para vocês aqui, para compartilhar. Chama A Escravidão na Poesia Brasileira. Foi publicado agora, nesse ano. Vou pôr aqui no chat a referência para vocês darem uma olhada depois. A Escravidão na Poesia Brasileira, Editora Record, 2022. Deixa eu pôr aqui para todo mundo. Então, gente, vocês têm alguma dúvida, pergunta, questão em relação à aula de hoje? O que eu queria, a tentativa assim da aula de hoje foi pensar na conexão entre a luta pelo sufrágio feminino, que era o objetivo da aula de hoje, com a discussão sobre o movimento abolicionista, né? Porque é aquilo que a gente discutiu na aula passada, do quanto muitas vezes a discussão sobre o movimento feminista na primeira onda foca só na discussão do sufrágio e deixa de lado essa discussão sobre as formas de luta pelo fim da escravidão que também estavam ocorrendo naquele contexto, né? A Tatiane falou lindo poema, Edileide, aula maravilhosa. Deixa eu ver. Ah, eu acho que tem uma pergunta que eu deixei passar aqui. Espera só um minutinho. Ina ou fala, classificar um formulário profissional com prendas domésticas ainda é válido hoje? Nem, eu não, nem ouvi dizer que isso ainda é usado, assim, formulário profissional com prendas domésticas. Acho que não é válido, né, hoje isso. Se naquela época já era uma coisa que as sufragistas estavam discutindo, de que as prendas domésticas não deveriam ser coisas relacionadas somente às mulheres, né, pensar em como essa discussão sobre o âmbito público e o âmbito privado e o quanto o fato das mulheres serem restritas ao âmbito privado impedia que elas exercessem esses direitos políticos, se aquilo já naquela época era uma discussão, acho que hoje em dia ficou ainda mais atrasado, né, esse tipo de coisa de achar que, enfim, prendas domésticas deve ser algo que esteja nos formulários, né? A Eliane falou, mas ainda existe do lar. É, acho que toda aquela discussão que eu até coloquei num dos slides, né, da bela, recatada e do lar, ainda é uma coisa muito presente na nossa sociedade, né? Aquilo de ter a imagem da mulher como a mulher que se dedica à casa, aos filhos, ao casamento, e não tem essa chance de se dedicar a essas outras atividades no espaço público. E aqui, gente, de novo, né, acho que eu já disse isso nas outras aulas, não se trata de questionar as mulheres que exercem essa tarefa de cuidado, que é uma tarefa fundamental e importante para a nossa sociedade, mas é pensar em como a gente compartilha essas tarefas, né, como que os homens também passam a ter um papel importante nessas tarefas do lar e nos cuidados com as pessoas, com os filhos, com as pessoas idosas, e que isso não seja uma tarefa necessariamente realizada por mulheres, né? Que seja uma tarefa compartilhada. A Maria Silvani disse, ainda existe dona de casa. Sim, e é, de novo, né? Não se trata de questionar a existência das donas de casa que ainda existem. É, donas de casa são essas mulheres que exercem os trabalhos dentro da casa e não exercem o trabalho de forma remunerada fora de casa. E até tem toda uma discussão, se a gente for pensar, por exemplo, lá na década de 70, na Silvia Federich, quem também já fez os cursos de teorias feministas e tudo mais, já participou dessa discussão. O quanto naquela época era falado sobre a necessidade de se dar salários para o trabalho doméstico. Então, de que o trabalho doméstico exercido por mulheres, majoritariamente, também deveria ser remunerado, que era uma discussão que elas faziam lá na década de 70, e que eu acho que agora, mais contemporaneamente, a gente tem retomado um pouco, né, essa discussão sobre o trabalho de reprodução social, e aquilo até que eu citei para vocês, né, em outras aulas, de como na Argentina, por exemplo,
Agora a discussão está se dando sobre a aposentadoria para as mulheres que exerceram trabalho de cuidado ao longo da vida. Então, que essas mulheres também possam receber, ter o direito a receber um salário, uma aposentadoria, porque elas trabalharam, né, ao longo da vida, mas não um trabalho que foi reconhecido, né, um trabalho que tenha sido remunerado. Vamos ver. De Lamar, no censo do IBGE, ainda há para fins classificatórios e estatísticos. Ah, sim, eu acho que é importante que, em termos classificatórios e estatísticos, a gente tenha a noção de quantas mulheres ainda, ou ainda não, né, exercem esses trabalhos dentro de casa, no âmbito doméstico. A Bia falou: trabalho, infelizmente, me chama, vou pedindo licença, me despedindo antes do que eu gostaria. Obrigada, até semana que vem. Até semana que vem, Bia. Inaô, nessas próximas eleições, acha que a situação melhorou em atitude social em relação às candidatas femininas? Inaô, então, essa é uma questão, né? A gente vai falar sobre isso nas próximas aulas, sobre a questão mais contemporânea das mulheres na política e como a gente pensa atualmente as mulheres nas eleições. Eu acho que a gente tem evoluído a passos lentos nessa questão da participação política das mulheres. Se a gente olha para a porcentagem de candidaturas, por exemplo, a gente tem tido um aumento significativo na porcentagem de mulheres candidatas. Então, desde 2014, a gente tem atingido os 30% de candidaturas, mas esse número de candidaturas não tem se convertido no mesmo número de mulheres eleitas, que continua muito baixo, por conta de uma série de barreiras estruturais que ainda existem para uma participação igualitária das mulheres. E a gente vai falar nas próximas aulas no curso sobre essas barreiras e aprofundar mais o debate sobre isso. Mas, assim, eu acho que nessas eleições de 2022, a gente tem um cenário que é um cenário propício para a gente trazer essa discussão sobre a participação política feminina, né? Retomando a luta das sufragistas e dessas mulheres que lá no início do século 20 e final do século 19 estavam debatendo os direitos das mulheres. Acho que comparando o nosso ano agora, de 2022, com o contexto em que elas estavam, a gente avançou muito, né? Acho que a gente está num contexto muito mais propício para trazer essa discussão à tona agora, né? Porque acho que é inaceitável que a gente tenha tão poucas mulheres, ocupando cargos de poder político ainda hoje, né? Então, acho que nessas eleições esse debate é um te esse tema é um tema que vai estar com muita força presente. Eu espero que aqui com esse curso a gente também consiga, depois que o curso acabar, expandir, né, levar essas discussões que a gente está fazendo aqui para outras pessoas, para a gente fazer reverberar a importância disso, né, do tema das mulheres na democracia. Adilamar falou: a remuneração das donas de casa teve uma tentativa de reconhecimento nos governos do PT. Eu não sabia disso, Dilamar, em termos previdenciários. Então era a mesma coisa que eu estava falando, né, no caso da Argentina, eu imagino, de pensar na questão da previdência e a questão das mulheres. Que interessante, não conhecia, que não sabia que tinha tido uma proposta de política nesse sentido no Brasil. No LOAS, abrigava inclusive os que trabalhavam no campo sem registro em carteira de trabalho. Sim, essa discussão do trabalho rural, acho que tem avançado também bastante, né? Mas a discussão da remuneração do trabalho doméstico é uma discussão que ainda a gente não faz tanto no caso brasileiro, né? Poderia abrir o microfone rapidinho para eu dividir uma experiência que passei nesse dia? Sim, Lilian, claro, vou abrir aqui o seu microfone. Só espera aí se eu vou conseguir fazer isso. Deixa eu ver aqui você na lista. Lilian. Ai, caramba. Lilian. Aqui, Lilian Ruiz. Te achei. Pronto, liberei, Lilian, se você quiser falar e abrir o seu microfone. Tá me ouvindo? Sim.
Então, eu sou artista, trabalho há uns 20 anos, né, na área de circo, faço perna de pau. E há umas 2 semanas, eu estava fazendo um evento, uma inauguração de empreendimentos na perna de pau. E meu trabalho é bem simples, animador, delicado, mas é muito desagradável, às vezes, né, como eles nos tratam. Eu tive uns intervalos e teve um corretor que começou a denegrir meu trabalho, falar: você gosta de pau, você fica em cima do pau, você gosta de trabalhar com 2 paus. E assim, primeiro eu dei uma risadinha, disfarcei, aí ele chegou e veio de novo, continuou falando sobre essas coisas, eu mudei de assunto e ele veio de novo. Então a gente vê assim como eles olham para o trabalho da mulher, né? E aí eu falei assim: você sabe o que você está falando para mim e com quem você está falando? Presta atenção, eu sou estudante de direito, estou quase terminando o meu curso e o que você está falando para mim é depreciando, você está depreciando o meu trabalho, me humilhando, e isso também pode se encaixar como abuso sexual. E assim, na hora ele prestou atenção que ele não estava mexendo com qualquer mulher, porque se ele vê que você abaixa a cabeça e é uma mulher simples, né? Pela sua profissão, você aceita o que ele faz, ele vai continuar piorando, talvez, a maneira de brincar e de levar o seu trabalho como qualquer coisa, né? E é um trabalho sério, apesar de fazermos animações, né? É um trabalho sério como qualquer outro, exercido por uma mulher que tenta, assim, pagar suas contas, né? E tudo mais. E é isso, assim, a experiência que eu passei, e eu só estou mostrando como é visto, né, o nosso trabalho. Ontem também eu fui buscar minha mãe num ponto de ônibus, porque o motorista deu uma freada brusca. Ela é idosa, estava voltando de um trabalho, ela caiu de costas, bateu a cabeça, não foi socorrida. E assim, é o que acontece nesse país, né? É a falta de respeito com o idoso, a falta de respeito com as mulheres, com os nossos trabalhos. E é uma coisa que a gente tem batalhado muito ainda para se colocar no mercado, para assim ter respeito e ter um valor, né, nesse trabalho. E é isso, eu quis falar porque eu estou um pouco cansadinha e tem aula ainda hoje. E aí, se eu fosse digitar, ia dar um trabalho, né? E dividir mesmo essa experiência que eu acho que eu passo e muitas outras mulheres passam também, né? Sim, Lilian, muito obrigada por compartilhar com a gente. Acho que é muito importante quando vocês trazem esses relatos, essas coisas, porque daí a gente vê como tudo isso que a gente está discutindo aqui ainda faz sentido, né? Acho que ainda a gente precisa avançar muito. E eu sinto muito que você tenha passado por essa situação, assim. Acho que não deve ter sido fácil. A questão do assédio no ambiente de trabalho é uma discussão muito contemporânea e importante para a gente fazer. Inclusive, se a gente pensar na discussão das mulheres na política, né? Se a gente pensa a questão da violência política de gênero, que são coisas que a gente vai discutir também nas próximas aulas, acho que faz todo sentido você trazer esse seu relato e sinto que você tenha tido que passar por isso, né? Mas que bom que você quis compartilhar para a gente. Porque você não está sozinha nessa. A gente sabe que a gente ainda tem muita coisa para lutar pela frente. É verdade. Obrigada, gente. Ah, e sobre falar no microfone também, gente, quem quiser, não tem nenhum problema. A Lilian foi corajosa aqui de ser a primeira a levantar a mão para se inscrever e falar no microfone, mas podem falar, quem quiser, não tem problema nenhum. A gente está aberta para isso, né? Deixa eu ver aqui. A Rogéria falou: machismo e preconceito são expressos cotidianamente, dói pensar que estamos nesse cenário. Dilamar, parabéns, Lilian. Precisamos nos posicionar, não vamos calar. É isso mesmo, Dilamar. Leandro, até quem faz se cumprir a lei sofre, as mulheres polícias sofrem dobrado.
A Rogéria falou, só uma colocação, a palavra denegrir atualmente é compreendida como um termo racista, estamos em constante aprendizagem. Sim, eu concordo, a É Rogéria verdade. falou. Perdão, Rogéria, perdão. A gente tem que começar a A prestar mais atenção. repensar, né, as É, palavras que... não foi nesse sentido que eu coloquei essa palavra. Desculpa. Mas é importante pontuar mesmo, a gente sabe, Lilian, que não foi nesse sentido mesmo que você falou. Mas que bom que você compartilhou com a gente e as pessoas que também quiserem compartilhar coisas assim de relatos pessoais podem também se sentir à vontade. Isso é uma coisa que sempre aparece quando a gente fala sobre feminismo e sobre teorias feministas, sobre a questão das mulheres e tudo mais, porque são coisas que fazem parte do nosso dia a dia, do nosso cotidiano, né? A teoria não está apartada da nossa realidade, no caso das teorias feministas. Então, sempre surge esse momento, e acho que são momentos muito ricos de troca, da gente conversar e de se fortalecer mesmo, né? De a gente ver que a gente não está sozinho. Gente, mais alguma questão, alguma dúvida, comentários, desabafos, angústias que vocês queiram compartilhar? Se não, a gente pode ir finalizando a aula, eu acho. E na semana que vem, então a gente tem feriado, né, no final dessa semana, na quinta-feira. E aí na semana que vem, na terça-feira, a gente tem a quinta aula do curso. A gente está se aproximando da segunda metade. Na verdade, hoje a gente foi para a segunda metade, né, do curso, já passamos da metade. A próxima aula, deixa eu só confirmar aqui para vocês o tema. A próxima aula vai ser sobre o feminismo estatal e as mulheres na Assembleia Nacional Constituinte. Então, a gente está fazendo então essa perspectiva mais histórica, né, agora, nesse momento do curso. A gente falou sobre o movimento sufragista. Na semana que vem, a gente vai falar sobre a Assembleia Nacional Constituinte e o papel das mulheres, relembrando aquele documentário que eu já indiquei para vocês também, que tá na, acho que tá na Globoplay, né, que é sobre o lobby do batom. Quem quiser assistir antes da aula da semana que vem, acho que vai ser legal para a gente também discutir com mais elementos, quem quiser assistir esse documentário sobre as mulheres na Constituinte. E é isso, a gente se vê na semana que vem, gente, no mesmo horário. E aí, quem não conseguir assistir, pode assistir a aula gravada depois no YouTube. Muito obrigada a todo mundo, bom feriado. E até semana que vem. Tchau!